pessoal, beleza? Eu tô aqui no fim do vídeo para agradecer a vocês por ter assistido até aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. E se você tiver alguma sugestão de react, deixa aí nos comentários, porque eu vou estar lendo todos eles. Bom, é isso. Até o próximo vídeo. Valeu!